Manda esse aí que eu te mandei pro oitavo, por favor. E esse do nono ano te mandei também agora. E aí, Flávio, bom dia. Vamos para mais uma. Léo, Ei. a gente vai ter que ver o horário da Eduarda e do Gabriel agora, né? A gente pode combinar direto com eles ou vocês? Pode ser com eles. Depois Né? você só dá um feedback para aí, Osana. Eu vou olhar aqui certinho, então, e aí depois eu combino com eles. Tranquilo, Tá então. joia? Ok. Porque o horário ficou um pouquinho, né? Aí vai ter que conviver com eles. Tá, Tá bom. joia?
Aí, se quiser até ver a questão do tempo para diminuir um pouco com eles, tá? Você fica à vontade. Tá joia, então. Pode deixar. Tá joia. Bom dia, Murilo. Bom dia. Murilo, capítulo 5 hoje, tá? Página 42. Vamos aguardar até o pessoal chegar, tá, Murilo? Faltam uns minutinhos ainda. Murilo, você está com dúvida em relação à atividade avaliativa? Murilo? Bom dia, Matheus. Bom dia. Bom dia, Pedro. Bom dia. Bom dia, Lara. Bom dia, Luna. Bom dia. Bom dia, Felipe. Bom dia. Tudo certo com vocês? Tudo você? Tudo bem, graças a Deus. Olha só, vamos lá. Nós vamos, essa semana, iniciar o capítulo 5. Ele fala sobre estatística, tá? A tia ainda está aguardando de alguns alunos que faça a devolução, da atividade avaliativa do capítulo 4, a atividade sobre quadriláteros. Tá? A tia até botou um reforço na última semana de aula, né? Antes das férias, em relação a essa atividade. É muito importante que vocês entreguem a atividade, Que tá? atividade, tia? Atividade sobre quadriláteros você entregou, não entregou, Lara? Ah, folhinha? É, aquela lista de Ah, atividades. entreguei. Tá? Então, alguns alunos ainda não entregaram, a tia está aguardando, tá bom? Para quem não entregou ainda, envia por e-mail da tia Flávia ou pelo WhatsApp, tanto faz, tá joia? E então hoje nós vamos iniciar o capítulo 5, é um capítulo mais leve, ele fala sobre estatística, tá? Na aula de hoje nós vamos iniciar o estudo pelas medidas de tendência central, tá? Que são as médias aritméticas. Hoje nós vamos falar da média simples e da média ponderada.
Essa semana a gente inicia também com outra novidade. Nós vamos ter duas aulas semanais de matemática, uma na segunda-feira e outra na quarta-feira. Então, isso vai ajudar vocês, né, a esclarecerem mais as dúvidas, a melhorar aí o aprendizado. Tá joia? Então, capítulo 5, estatística, página 42. A tia vai desligar a câmera e vai compartilhar a tela com vocês. Tá joia? Então, ó. A gente inicia o capítulo 5 sobre estatística, tá? Nós vamos falar hoje, nós vamos iniciar o estudo falando das medidas de tendência central. Quem sabe dizer para ti o que significa a palavra tendência? Quem sabe? Uma tendência. O que significa? Eu acho que é alguma coisa que está, tipo, meio famosa no momento. Algum jogo ou... Alguma coisa que tenha disposição, que tenha uma intenção, uma inclinação maior a acontecer, uma propensão, não é isso? Então, nós vamos falar hoje das tendências centrais. Então, dentro da matemática, quando a gente fala medidas de tendência central, é aquilo ali que está tendendo, né, a acontecer. Então, hoje nós vamos falar dos dois tipos de tendência central que tem dentro da estatística, tá? Que é a média aritmética simples, tá? O nome já disse, vocês vão ver, é muito simples, é muito legal, é muito gostoso de trabalhar, tá? Quando a gente fala de estatística. E a média central ponderada. Nós vamos ver a diferença dos dois tipos de média. Tá? Aí depois, na aula de quarta-feira, a gente vai estudar as outras duas, que é a moda e a mediana. Vamos lá, então? Vamos ver ali na página 44, média aritmética simples. Olha como ela é simples, como é fácil de entender. Primeiro exemplo, Mariana lançou um blog no qual dá dica de viagens para jovens. Ela quer analisar o número de leitores do blog que acessaram, né, os três primeiros textos que ela postou. Então, ela avaliou isso durante 3 semanas. Na primeira semana, né, o primeiro texto teve 55 acessos. No segundo texto, na primeira semana, 12 acessos. E o terceiro texto, 2 acessos. Então, a Mariana, ela vai fazer uma média, né? Uma média por semana, né, dos textos, da forma com que esses textos foram acessados. Então, o que que ela vai fazer? Ela vai pegar o primeiro texto. Quantos acessos teve o primeiro texto? Ó, 80. E 5, 55 e 100. A tia falou fora da ordem ali, né? Mas isso não tem problema. Então, ó, 55 mais 85 mais 100. O primeiro texto. Quantas semanas ela deixou lá, né, esses textos em acesso? 3 semanas. Então, ela pegou. Quando ela somou as 3 semanas... ela viu que 240 acessos houve o primeiro texto aqui, ó. 240 acessos. Dividido pelas 3 semanas, ela alcançou uma média de 80 acessos semanais. O que que é a média? Quando a gente fala de média, né, a gente trabalha em média
como se houvesse 80 acessos por semana. A gente viu ali que houve uma semana que ficou muito próxima a esses 80 acessos, outra menos e outra passou um pouco mais. Então, ela calculou como se fosse uma média de 80 acessos por semana. A gente trabalha um levantamento, né? É média, não é, é a realidade, está aqui, ó, 55, 85 e 100. A mesma coisa ela fez no segundo texto, ó, 12, 48 e 112. Ela viu que o segundo texto teve 172 acessos. Quando ela divide pelas 3 semanas, ela encontrou ali um valor aproximado. A gente não tem como acessar 0,3 de um texto. Ou você acessa ou você não acessa. A gente sabe que alguns valores, né, a gente não consegue trabalhar o número decimal. Mas como ali a soma não foi divisível por 3, né, ela trabalhou um valor aproximado. A mesma coisa aconteceu no terceiro texto. Né? Ela pegou 2 mais 25 mais 80. 107 acessos dividido por 3, aproximadamente 35,7. Né? Aí tem aqui as observações que nós vamos fazer em cima dessa média simples que nós encontramos. Ó, a média semanal no primeiro foi de 80, no segundo, pouco mais de 57 leitores, que foi o que a tia acabou de falar, né? E no terceiro, quase 36 leitores. Aí tem algumas observações, algumas perguntas. Quantos leitores precisaria para que a média semanal de leitores do texto fosse 100? Né? E a gente ia ter que ver ali a média semanal. Cada uma teria que ter mais ou menos 100, né? Daria 300 acessos. E aí a Mariana descobriu que o mesmo visitante entrou 15 vezes na página do texto na terceira semana. Ela vai desconsiderá-lo, porque ela considera que é uma pessoa que acessou 15 vezes, é uma pessoa só. Então vai... Se a pessoa acessou 15 vezes, ela vai considerar uma só. Então, ela vai descartar 14 acessos. Então, ela vai subtrair os 14, né? Aqui no caso, no segundo texto, na terceira semana. Terceira semana, 112. Então, ela tirou 14 vezes, que ela considerou essa pessoa uma só, um acesso só. Então, essa média baixou. Né? Ela tirou aqui, ó, na terceira semana, que era de 112, ela tirou 14 e ficou 98. Né? Então, o que, que nós vamos ver aqui, analisar como média aritmética simples? É essa somatória e a divisão, né, que a gente faz pela quantidade de semanas, no caso, né? Somou todos os acessos e dividiu pelo tempo que essa leitura, né, foi acessada. Alguma dúvida em relação à média? A média simples, oitavo ano? Quando a tia fala com vocês assim, vou fazer uma média... na avaliação de vocês, eu vou aplicar 2 avaliações, tá? Valendo 10 pontos, 30 pontos, que é o nosso trimestre, né? Vou aplicar 3 avaliações, vou somar as 3 e vou encontrar a média. Então, um aluno, por exemplo, vamos fazer, acompanha com a tia aí. Um aluno, por exemplo, que tirou 10 na primeira prova, 7 na segunda, aí ele viu, ah, tem 10, tirei 7, deu uma relaxadinha, não estudou muito, foi lá e tirou 5 pontos na segunda. Qual é a média que esse aluno vai ficar no trimestre? Eu apliquei 3 avaliações para achar uma média.
A média da avaliação. Três provas eu dei, né? 30 pontos ao todo. Mas eu quero fazer a média que eu vou registrar uma nota só, né? No valor de 10 pontos. Qual vai ser a média desse aluno? Vamos lá, tá voando. Na primeira ele tirou 10. Na segunda ele tirou 7. Na terceira ele tirou 5. Deixa para vamos botar na última 4. Vai ficar mais fácil a conta para vocês. 10 na primeira prova, 7 na segunda e 4 na terceira. Eu vou lançar uma nota só, correspondente a 10 pontos, com a média que eu vou encontrar ali. 10 pontos na primeira avaliação, 7 na segunda e 4 na terceira. É 7,3? É, com 5 sim, né? Muito bem, Pedro. 7,3. O que você fez, Pedro? Eu somei os números e dividi por 3. Tomou as notas e dividiu por 3. Entendido o que é a média aritmética simples, oitavo ano? Então, a média aritmética simples é quando a gente faz a soma dos valores. A tia estipulou algum peso para alguma avaliação quando a tia deu o exemplo da prova? Ah, a primeira vale mais, a segunda menos. Não, né? Então, nós consideramos ali a somatória das três divide por 3 avaliações igual, né? Então, essa é a média simples, tá? Então, a média simples, nós vamos somar os valores e vamos fazer a divisão. 3 provas, o valor de 10 pontos. Cada prova com seu valor, né? A gente soma, divide por 3, a gente vai encontrar o resultado ali no final. Agora nós vamos falar da média ponderada. Qual é a diferença da média simples para a média ponderada? Vamos lá. A gente vai partilhar de novo aqui com vocês. Vamos lá. Aí, assim, opa. Aqui, vocês vão desenvolver as tarefas depois, tá? Agora aqui a média ponderada. Olha o que, que vai acontecer com a média ponderada. Uma empresa está investigando o salário médio que se paga no mercado para determinada função, a fim de definir o valor do salário pago para um novo funcionário. Então, eles avaliaram os dados aqui que nós temos abaixo, 34 pessoas que realizam a mesma função no mercado e os salários que cada uma dessas pessoas recebe. Então, nessa pesquisa, 20 pessoas, tá, recebem um salário de R$ 1.750. 10 pessoas, R$ 2.020. 2 pessoas, R$ 3.000. Mais 2 pessoas, R$ 4.500. Então, o que, que a empresa quer fazer? A empresa vai determinar qual é a média salarial. Então, para isso, o que, que ela vai fazer? Ela vai considerar, por exemplo, R$ 1.750. Ele apareceu quantas vezes na pesquisa? De 34 pessoas pesquisadas. 20 vezes. Né? Então, esse salário de 1.750, ele tem um peso maior, porque ele apareceu 20 vezes na pesquisa. Quando a gente calcula a média, a gente vai ter que considerar que esse 1.750 se repetiu 20 vezes. Então, para que a gente não trabalhe ali, o que, que é a multiplicação? Não é uma forma de se escrever uma adição? Então, esse 1.750, para que a gente possa encontrar a média, é como se fosse 1.750 mais 1.750, 20 vezes repetido. Então, na hora de calcular a minha média, se 1.750 apareceu 20 vezes na pesquisa, eu vou trabalhar o que aqui na hora de calcular a minha média?
Eu vou multiplicar esse valor 20 vezes. 2020 apareceu quantas vezes na pesquisa? 10 vezes. Então, ó, o salário, 10 vezes 2020. 3 mil, duas vezes. Duas vezes, 3 mil. E o salário de 4.500 apareceu quantas vezes? Duas vezes. Tá? Então, é o que nós chamamos? O 20, a frequência dele é maior, né? Ele apareceu mais vezes na pesquisa. Ó, 1.750 é o mais frequente dos salários. Então, com certeza, ele vai ter um peso maior, que é o peso 20 da pesquisa. Né? Então, o que nós vamos fazer? Muita atenção nessa hora, oitavo ano. Vale a nossa regrinha. Primeiro, a multiplicação. 20 vezes 1.750, 10 vezes 20 mil, 2.020, 2 vezes 3 mil, 2 vezes 4.500. Aí, nós vamos ver qual foi a quantidade de pessoas pesquisadas, 34. Então, se eu somar aqui, ó, 20 mais 10 mais 2 dá os 34, que é o divisor da nossa fração aqui na média. Então, ó, multipliquei os salários pela quantidade de vezes em que ele apareceu na pesquisa, vou dividir por 34, que foram 34 pessoas pesquisadas. Então, eu achei uma média salarial de R$ 2.064,71. Tá vendo como que a predominância ali, ó, de 1.750 e R$ 2.000 apareceu mais vezes, 30 vezes na pesquisa. Então, o salário está mais próximo a quem apareceu com a maior frequência. Ficou bem longe de 4.500, né? Porque de 34 pessoas pesquisadas, somente duas recebem esse valor maior. Então, a gente está achando uma média, então a maior parte, 30 pessoas, ganha ali entre 1.700 e R$ 2.000. E foi em cima disso aqui que bateu, né? Passou um pouquinho de 2020 por causa dos dois salários maiores que apareceram ali quatro vezes na frequência. Então, o número de vezes que o salário aparece tem o peso atribuído pela quantidade de pessoas que respondeu que recebe esse salário. Tá? Então, isso é a média ponderada. Quando a gente encontra o valor, mas cada valor citado na pesquisa tem um peso diferente. Por quê? Ele apareceu uma quantidade de vezes, né, diferente. Aqui, 20 vezes o mesmo valor, 10 vezes o mesmo valor. Então, isso é a média ponderada. A média simples, ela surgiu somente uma vez. O valor surge somente uma vez em toda a média que nós vamos calcular. A média ponderada, ela vai ser calculada quando, ó, o mesmo valor aparece várias vezes na pesquisa. Entenderam a diferença? Ó, uma outra situação aqui, né? A média trimestral numa escola, que é 6 pontos, mas o que acontece? O primeiro trimestre tem um peso, o segundo também um. Já no terceiro trimestre, o peso, ele é dobrado. A nota vai valer o quê? O dobro do que ele apareceu. Olha aqui. Então, aparece aqui a tabela, né? Deixa eu abaixar mais um pouquinho. Isso aí. Olha, a matemática, a média é 6. A pessoa tirou 5 no primeiro, 7 no segundo. Se nós pegarmos aqui a média de 7 e de 5, nós vamos ver que ele está em cima da média. Né? Aqui. Está em cima da média. Então, se ele está em cima da média, no terceiro trimestre, qual é a nota que ele precisa tirar? 6 pontos novamente, porque ela vai para ele permanecer na média. Ele não pode diminuir, né? 5 mais 7
o mínimo ele precisa manter ali a média dele, que é de 6 pontos. Aí tem a análise de língua portuguesa, de história, né? Aí, aqui, essa situação aqui, ó. A distribuição da frequência dos salários entre 1.000 e 2.000 reais, né? Agora, tia, gostaria que vocês prestassem atenção quando a gente trabalha uma tabela que tem essa referência assim. Ó, nessa tabela aqui, na primeira linha, o 1.000, o valor de 1.000, ele entra aqui na primeira linha. O de 2.000 não entra, tá? Esse tracinho aqui indica que o 1.000 está entrando aqui. Aqui não tem o tracinho, então, ó, até 2.000. 2.000 está entrando aonde? Quem recebe R$ 2.000 não entra na primeira tabela. Quem recebe R$ 2.000 está entrando aqui na segunda tabela. Assim como quem recebe 3 não entra aqui nessa tabela, está entrando na terceira. E quem recebe 4 não entra na terceira, entra na quarta tabela. Então, tá aqui, né? É, as faixas salariais, ó, 35 pessoas na primeira, 20 na segunda, 7 na terceira e 4 pessoas aparecem com a frequência na tabela ali do maior salário. As faixas salariais foram divididas em 4 classes, né? Determine a média simples entre os extremos. Quais são os extremos? Na primeira faixa, 1.000 e 2.000, os dois extremos. O menor, aqui a tia falou assim, que não vai entrar, né? O 2.000 está entrando aqui embaixo, mas na hora de calcular a média, a gente vai jogar os 2.000, tá? Então, ó, 1.000 mais 2.000, a média salarial, o meio de 1.000 e 2.000, 1.500. De 2 e 3.000. 2.500, de 3 e 4.000, 3.500, de 4 a 5.000, 4.500. A média está exatamente o quê? É o meio dos dois valores. Então, aqui, ó, nós estamos fazendo um cálculo diferenciado. Nós estamos trabalhando a média simples dos extremos de cada uma das classes salariais, tá? Então, aqui nós não estamos trabalhando a média de toda a tabela, é só a média de cada uma das classes que foram dadas. Aí depois a gente vem, né? Em seguida, a gente vai trabalhar a média ponderada de toda a tabela, né? 35 vezes o salário médio de R$ 1.500. Por quê? Nós encontramos aqui, ó. Primeiro nós vamos encontrar. Porque eu não vou poder trabalhar com 1.000 e 2.000, né? Se eu tenho dois valores, o primeiro, acho a média entre os dois, para depois a gente trabalhar a média salarial. Então, ó, na primeira classe, 35 pessoas que recebem, em média, R$ 1.500. Na segunda, 20 pessoas que recebem, em média, R$ 2.500. Terceira, 7 pessoas que recebem, em média, R$ 3.500. Quatro pessoas que recebem, em média, R$ 4.500. Certo? Então, ó, como a tia falou, primeiro a multiplicação, multipliquei os valores, tá? Aí eu somei a quantidade de, né, qual é a frequência aqui, a quantidade de trabalhadores que foram pesquisados, né? E aí eu dividi 145 mil dividido por 66, uma média de R$ 2.196,97. Então, ó, conclusão, média aritmética simples. Todos os valores têm o mesmo peso, porque vão aparecer ali numa mesma frequência. Já a média ponderada, os valores apresentam pesos diferentes, que é a frequência, a quantidade de vezes que o valor está aparecendo. Então, ó, a média aritmética é a medida de tendência central.
Muito influenciada por valores extremos. Alguma dúvida? Dúvidas? Sobre média? O que vocês acharam do conteúdo? Achei mais fácil do que o quadrilátero. Ah, mais fácil, né? Então, a tia também gosta muito, eu acho que vocês vão conseguir ali trabalhar bem, né? Nesse assunto de estatística. Então, vocês vão desenvolver essas tarefas que a tia determinou para vocês essa semana. Quarta-feira, nós vamos voltar falando de mais duas medidas, que é a moda e a mediana. Vocês vão conseguir usar ali, trabalhar essas atividades, né, de uma forma mais simples. Então, anotem, se vocês tiverem alguma dúvida em alguma atividade, como a gente vai ter mais uma aula essa semana, aí vocês já questionam as dúvidas de vocês nessa próxima aula. E aí a gente vai ver as duas outras medidas. Certo, galerinha? A tia está aguardando a atividade de quem ainda não entregou sobre os quadriláteros, tá? E por hoje é só, tá joia? Beijo para vocês, se cuidem. Até quarta-feira, galera. Boas atividades, boa semana, bom retorno das aulas. Beijo, beijo, beijo. Tchau, tchau. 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 Tchau, tchau. Tchau.